We have the internet. We have mobile. The next step is what I call the virtualization of the world. We will be connected to the internet 24 hours a day, 7 days a week. All of the objects around us, our cars, our home appliances, our picture frames, everything will be connected to the internet. Se você vê, a mobilidade hoje está saindo só do smartphone e está indo para as coisas, né? Para a TV conectada, para a geladeira conectada, para os sensores, para os equipamentos de segurança. Então a gente começa a ter uma relação com as pessoas e com as coisas e com os processos pautada pela tecnologia, né? A internet, ela começa a sair de dentro do computador para ir para o smartphone e de dentro do smartphone para uma série de dispositivos que estão conectados ao nosso redor. Isso tem um potencial gigante de transformação do mundo que a gente vive e de melhoria desse mundo e traz também um monte de desafios, né? So one way of defining Internet of Things is by sort of linking up the gateways. And so you have a body area network, all the wearables, is an enormous amount of focus on wearables these days. Then you have the LAN, local area network, which is the home, which is an enormous amount of pressure on security, home management, and of course Google buying Nest, sort of things like that. And then you have the car, which is the wide area network. And then you have the city, which is the very wide area network. So Internet of Things is basically linking up the gateways between all these different networks. When cities begin to interconnect cars with utilities, with when all of the aspects of a city can be completely put online, including things like security. Already in the United States, at one major airport, they have installed lights, new lights in the parking lot where people leave their cars, that also have video cameras and are connected to very intelligent computers. So in the parking lot, they watch every person in the parking lot. And if you are a person who just walks up to your car and unlocks it and gets in, it ignores you. If you walk up and down the aisles of cars as if you're checking them out, it immediately calls the security officer who comes over to see you. The next step is it will recognize your face. It will know who you are. So I think the privacy question in public spaces will be very big in the cities of the future. Internet das coisas em especial, né? Isso eu acho que não tem volta. Assim, eu acho que obviamente que tudo vai estar cada vez mais conectado. Isso não vai ter como parar. A parte de vestíveis eu acho que ainda vai passar por uma certa prova, assim, de ver de realmente ter essa coisa de privacidade, se as pessoas se sentem bem de estar usando aquilo, de não estar sendo exposto, né? Então eu acho que ainda vai passar por uma prova de modelo de negócios, né? Tipo, putz, se isso é uma coisa que se sustenta, ou amanhã, daqui uns anos, a gente vai olhar para trás e vai olhar como se fosse nos anos 80, assim, você vai olhar e vai falar, nossa, o povo naquela época usava boneco com chip, que nada a ver, né? Tal, não sei. Do ponto de vista dos produtos, eu acho que tem um hype aí em torno de é possível conectar, então a gente pode conectar tudo, eu vou começar a medir o que eu como, quanto eu ando, quanto eu durmo, a qualidade do meu sono, a qualidade das minhas interações e toda a coisa em torno do quantify yourself, que enfim, traz um aspecto aí meio curioso e não sei quanto dura, mas tem essa cena dentro do universo da internet das coisas, nesses países mais desenvolvidos, a cena europeia, a cena americana, em que as pessoas já passaram da barreira do acesso a essas tecnologias e já entenderam que elas podem realizar, e aí a segunda camada acaba sendo fazer 1 bilhão de coisas. E, enfim, é legal ver isso se mesclando com a camada do sentido também, assim. E acho que tudo está acontecendo meio junto, assim. Você se apropriar, criar e questionar ao mesmo tempo. The next generation of so-called wearables is really important. But I think something like heads-up displays, very important. The smartwatch bracelet is an active screen that can show text, video, graphics, or turn into a keyboard. Some kind of wearable like that
will be very important. Video screens will be everywhere by 2020 or 2022. They will be so inexpensive that you will be surrounded by video even if you're not wearing one on your wrist. At least in Europe and the United States, and probably in LATAM also, by the end of this decade, when you buy a car, it will come with the ability to communicate with other smart cars. So cars will be able to talk to each other and control their speed and velocity, prevent accidents. One prediction I have is that by 2025, probably in the United States or maybe in Europe, we will see the first highway that have special lanes only for smart cars. You can use these lanes and you'll actually be able to drive much faster. Your car will take over and connect to the car in front of it and the car behind it. You will actually not be controlling the car. It'll be almost like you're in a little train. You're one car in a train. Os governos, na verdade, muitas das experiências que a gente vê de smart cities e de todo esse processo de tentar usar essas aplicações de internet das coisas, elas se baseiam muito mais numa lógica top-down e numa lógica de fechamento e de tentar sistematizar e coletar dados para gerar eficiência e produtividade do que, de fato, em explorar o potencial de você conectar as pessoas e criar gestões coletivas, assim. Eu gosto muito dessas tecnologias funcionais, que ajudam a gente a funcionar melhor. Um dos grandes exemplos de aplicativo que utiliza informação pública, vai, eu estou falando isso de uma maneira grosseira, mas o Waze, ele é um sensor de tráfego, ele é um sensor de trânsito, com centenas de milhares de motoristas compartilhando informação em tempo real, uns com os outros, para que eles possam chegar no seu destino de maneira mais rápida. Permitindo que a nuvem, permitindo que a rede possa jogar inteligência sobre esses dados e fazer com que as pessoas vivam melhor. Se a gente tem que olhar para as pessoas e para os sentidos e para o que a gente vai construir com isso. Se a gente olhar para a tecnologia como tecnologia, a gente só vai produzir mais tecnologia e aí é isso, é o senhor tecnologia governando o mundo. Agora, se a gente conseguir olhar para a tecnologia como uma ferramenta de reconstrução do humano e de conexão entre as pessoas que promove encontros, aí eu acho que a gente tem um potencial muito grande na mão e é mais por aí que eu uso um pouco minha força de trabalho tentando trazer um pouco esse viés, porque eu acho que é uma ferramenta poderosíssima para você reconstruir realidades e conectar com as pessoas e trazer um pouco de valores humanos mesmo, assim.